Fala, meus amigos do canal, começando mais um vídeo. Galera, hoje vou estar pondo gasolina no carro. Primeira vez, depois de mais de 2 anos. E vou estar pondo hoje, vou estar dando uma volta. Não sei se vai estar dando para me gravar para vocês aí. E vou falar para vocês se vai estar compensando, certo? Se vai compensar aí, tá mudando de álcool para gasolina mesmo, beleza? Então não vai ser um vídeo muito demorado não, vai ser só um comentário mesmo com vocês. Depois eu faço outro vídeo aí dizendo para vocês aí o consumo que vai estar fazendo na gasolina. Certinho, galera? Então segue o vídeo aí, daqui a pouco volto com vocês falando se compensa ou não usar a gasolina. Então, tamo junto. É, galera, e deu ruim de verdade. Muito mesmo. O que aconteceu? Pus a gasolina, certo? Percorri em cerca de 40 km, tá tendo na cidade vizinha ali. A gente foi comer uma pizza. Beleza. Parei o carro lá, comemos a pizza. A hora que a gente voltou, o carro não queria ligar, certo? Nem a injeção dele estava acionando. Aí eu pensei, deve ser o kit start stop, certo? Não sei se é ainda, vou estar mexendo hoje. Beleza, consegui ligar, graças a Deus. Voltamos, parei o carro aqui na garagem, desliguei. Hora que eu liguei novamente, tentei ligar, aí não pegou. Aí não pegou mesmo. Foi Deus que ajudou a ter conseguido lá ligar o carro pra gente voltar. Porque até agora, hoje é domingo, certo? A gente foi sábado à noite, ontem. E não quer ligar mais. Vou estar mostrando para vocês aqui o que está acontecendo, beleza? E depois eu vou estar desmontando aqui para me ver se é o kit start stop que deu algum problema. Vou estar tentando dar partida na chave aqui, vou estar ligando, voltando a ignição original da chave para me ver se é isso. Ou se pode ser algum mau contato também da fiação, que da última vez que eu fui tentar mexer aqui, eu devo ter deixado aí meio bambo a fiação, que pode ter dado esse problema, certo? Vou estar virando o celular aqui e tá mostrando pra vocês o que aconteceu. Certo, galera? Vou estar mostrando pra vocês. O kit start stop não tá acionando o alarme mais. Dá uma olhadinha, ó. Ó. Tá vendo? Apenas faz o clique ali do alarme, certo? E o de iluminação. Mas nada mais, certo? Agora, olha, ó. Cliquei uma vez. Beleza? Cliquei 2 vezes para acionar a injeção. Mas na hora que eu piso no freio, ele desliga. Tá vendo? Ele dá apenas um estralinho ali e desliga. Aí eu piso novamente, ele não aciona. Ah, Jarvis, mas e a partida do carro pelo controle? Também não funciona, galera. Dá uma olhada aí. E nem você viu que nem o painel aqui acionou, certo? Eu tô achando que aí é o segundo estágio da chave, certo? Passa energia, mas depois que você dá a partida, ele não aciona a energia de novo. Ó, como se tivesse trancado o carro, certo? Vou estar acionando aqui pelo controle. Ó, ligou. Mas na hora de dar partida, ele dá apenas um estralinho e não dá partida novamente. Entendeu? Então, vou ter que desmontar aqui o painel para ver se vou conseguir aí recuperar esse kit start stop, né? Para ver se tá conseguindo dar partida aqui pela chave também. Vamos ver. Já já eu volto com vocês. Ah, e a respeito do consumo, galera. A respeito do consumo,
eu posso garantir para vocês aí que economiza bem mesmo. Porque na hora da vinda, eu percebi aí que no meu projetor aqui, ó, do velocímetro, ele tem aí um cálculo mais ou menos ali, eu não sei como é que explica isso, que mostra aí o consumo de combustível a cada 100 quilômetros. Quando eu andava no álcool, sempre marcava ali 9,9, 9,6 litros, certo? É como se eu estivesse utilizando aí 9 litros para andar 100 quilômetros. É mais ou menos assim, não sei explicar não. E na vinda com a gasolina, eu tava vendo aí que tava dando 6,5, 5,4, era nessa média, certo? Então eu vi que tava economizando bem e para falar da força do carro não mudou em nada. Galera, o arranque do carro é o mesmo, a, a- o aceleramento aí do carro é o mesmo, que muita gente fala que o álcool ajuda em mais cavalos do que na gasolina, isso é verdade, mas eu não vejo diferença nenhuma, certo? Então, eu conseguindo arrumar aqui a partida do carro, eu vou continuar na gasolina mesmo, beleza? Não sei se vai aumentar o preço da gasolina e eu volto para álcool, mas por enquanto vai ser isso aí. Vou mexer aqui e já falo para vocês aí o que eu arrumei, beleza? E explico para vocês aí o que tá acontecendo. Então, vou pelejar aqui e depois volto com vocês. Galera, é o kit mesmo, certo? Kit Start Stop. Vou até remover aqui porque meu módulo é ali dentro. Por quê? Eu liguei aqui novamente, certo? O miolo aqui da chave. E com a chave, galera, eu consegui ligar de primeira. Olha aí, ó. Tá vendo, ó? Beleza. Então é o kit mesmo que deve estar dando algum problema, alguma interferência ou tá queimando, certo? Vou ver se eu consigo recuperar. Mas se eu não conseguir recuperar, aí eu vou estar perdendo aí meu kit Start Stop. Tava gostando tanto dele. Fazer o que, né, galera? Agora eu vou ter que ver o que eu arrumo aqui. Vou estar desmontando para ver o que eu posso estar fazendo aí. Galera, eu tô com o módulo aqui. Tipo, tá tudo conectado mesmo. Tem nada bambo. Agora eu não sei se é esse plug aqui, ó. Tá vendo que tá meio bambo. Eu vou estar ligando aqui novamente no plug para me ver se vai dar alguma coisa. Agora se não der, aí eu tenho certeza que vai ser aí o problema no módulo mesmo. Certinho? Porque pelo menos a gasolina eu sei que não é. É problema no módulo. Então, vou estar aqui voltando os conectores e vou tentar dar a partida novamente. Liguei os fios novamente aqui, certo? Arrumei aqui o fio que estava meio bambo. Tá vendo? Agora, seja o que Deus quiser. Não quero perder meu kit. Vamos lá, né? Primeiro teste, galera. Já nem ligou mais. Olha só. Cadê a chave para me tentar? Vamos ver. Ih, galera, não funcionou nem um alarme. Não vai ligar mesmo, galera. Então, é triste informar, mas vai ter que ser a chave. Não gostei nada. É brincadeira, né, galera? Aí pra piorar, aí ó, perdi o botãozinho que eu tinha guardado. O que tava aqui eu coloquei aqui, certo? O botãozinho que tava guardado, não sei aonde eu enfiei esse bendito. Tem que procurar direito. Mas voltou aí a partida original. Não tô gostando nadinha disso. Gostava demais, galera, do meu kit Start Stop aí, ó. Partida do controle, botão. Agora voltar pra chave, vou estranhar demais da conta. Mas voltei
tudo original, certo? Já removi as afiações lá de piscar o farol. Já tirei os relés lá já. Já tirei o relé de piscar e a luz de freio, que agora não tem como, né? Mais pra frente aí, se Deus quiser, a gente consegue comprar outro kit. Mas e agora eu vou comprar um kit diferente. Ou vou estar comprando o Cardote, certo? Que é um dos melhorzinhos aí, né? Que não dê esses problemas também de estar com a trava, ficar travando e destravando sozinho. Ou eu vou estar comprando aquele lá que dá partida pelo celular. Não sei também. Mas eu prefiro aquele de celular, né? Mas pelo preço que tá aí na internet, caro pra caramba, mais de R$ 1.500, aí já não compensa o investimento, né? Sendo que eu posso estar investindo em outras coisas aqui no carro. Mas, bora lá. Vamos ver o que eu vou fazer daqui pra frente. Ainda quero mudar o interior desse carro meu, quero mudar a iluminação. Mas não sei o que eu vou estar arrumando ainda não, certo? Então, vai seguindo aí o canal e a gente vai vendo o que a gente vê o que a gente faz. Vida que segue, né, galera? Então, espero que vocês tenham gostado, porque eu não gostei. E até o próximo vídeo, galera. Fique com Deus todo mundo. Até a próxima.